super especial com a Caroline Costa, que a gente vai conversar com ela a partir de agora. E aí eu vou perguntar aqui uma coisa para você. Você já ficou frustrado por ter perdido uma oportunidade, por ter falhado em algo importante, por não saber lidar com esse sentimento de frustração? Então, hoje o nosso bate-papo é sobre esse assunto, hein, Carolina? Bom dia. Bom dia, Carla. Tudo bem? Tudo jóia. Seja bem-vinda aqui ao nosso programa. Obrigada, Carla. Bom, muita gente acaba não sabendo lidar com as frustrações que a vida acaba colocando no caminho delas. É mais comum do que a gente imagine as pessoas sentirem tristeza ou raiva nessas situações? E como é que a gente faz para lidar com isso, hein? Carla, é muito comum. Principalmente porque a gente está vivendo hoje a sociedade de estar o tempo todo acelerado. Nós não nos permitimos, muitas vezes, acessar os nossos sentimentos. Então, passa uma frustração. E o que é que a frustração desencadeia? Raiva, tristeza, mágoa, decepção. São vários sentimentos que a frustração acaba desencadeando no ser humano. E as pessoas, hoje em dia, não se permitem acessar esses sentimentos. Uhum. E como é que a gente pode estar acessando uma frustração? É lidando com ela. O sentimento, ele só consegue se esvair se você consegue acessar ele. Até para se libertar, você precisa compreender, acolher e aceitar. E a frustração, ela pode estar envolvida também em muitos campos na nossa vida. Tanto na amorosa, quanto na profissional, na acadêmica também. Sim. Então, assim, são em vários campos da nossa vida mesmo, né? Exatamente. Ela está envolvida de maneira interna, com as próprias decepções internas, quanto as decepções externas, que são aquelas que não dependem exatamente delas. E a gente pode usar exemplos até jogos de futebol, novelas, filmes, séries. A gente acaba se frustrando porque nós somos seres vulneráveis. Sim. E por sermos vulneráveis, nós precisamos também entender que as frustrações fazem parte da nossa vida. Por quê? Porque a frustração vem de uma expectativa. E até pra gente, tudo que nós vivemos em torno de uma expectativa. Para atravessar a rua, nós temos expectativas que vamos chegar do outro lado. Então, por que não entender que nós precisamos ter expectativas, mas aprender a lidar com elas? Ter expectativas não é algo disfuncional. Pelo contrário, a expectativa é um plano, é um norteador de vida. Então, faz parte nós precisamos entender que as frustrações fazem parte até como forma de criar e construir essa resiliência. Nós precisamos aprender, precisamos aprender a nos decepcionar, precisamos aprender a entender que esses sentimentos fazem parte do nosso processo de aprendizado, de maturidade, não é verdade? Isso, e o autoconhecimento, ele é importante nesse processo de você poder lidar com a própria frustração. Exatamente. Por isso que é importante as pessoas buscarem formas de entender esse autoconhecimento. Buscarem terapia, buscarem redes de apoio, estar em contato como formas de se proporcionar isso. Porque o que acaba acontecendo? As pessoas não buscam se cuidar, as pessoas estão na sociedade de estar o tempo todo acelerado. Me cuido depois, faço meu autocuidado depois, cuido da minha autoestima depois e uma hora essa conta chega. Porque não está batendo o nosso tempo real com o tempo gerado em cima de uma expectativa. E aí chega lá na frente, poxa, eu não consegui fazer isso, eu não consegui me cuidar, não consegui me perceber, mas é algo que precisa ser cultivado. A nossa vida é feita de manutenções, de ações também. Então, por conta disso, a gente precisa estar se cuidando o tempo todo. Como forma de prevenir uma frustração? Não, mas como forma de também aprender a lidar com ela quando acontecer. Até porque nós estamos vulneráveis para que isso aconteça. Inclusive, Carolina, pegando aí o gancho dessa questão de estarmos vulneráveis, hoje nós temos aí um dia muito importante para nós mulheres. Hoje a Lei Maria da Penha, ela completa 17 anos. E a gente sabe que, infelizmente, o número de casos de feminicídio cresce a todo instante. Sim. E aí eu te pergunto, a frustração, ela é muito envolvida dentro de um relacionamento. E como lidar com essa frustração de um relacionamento que não deu certo? Porque muitas vezes também a gente precisa entender que não adianta você se manter dentro de um relacionamento, e principalmente um relacionamento tóxico,
um relacionamento abusivo, nós não podemos nos permitir a isso de jeito nenhum. E aí a gente precisa também entender que esse tipo de frustração é algo que nós estamos cabíveis a acontecer. Eu já passei por inúmeras frustrações na minha vida, eu já sofri inúmeras violências, já sofri violência doméstica, sei na pele, assim como todas nós. É normal isso, a gente se frustrar por alguma coisa. Agora, tem pessoas que não sabem lidar com o fim de um relacionamento. E aí, esse é que é o problema. As pessoas, Carla, quando a gente fala sobre relação, ninguém idealiza o fim da relação. Acredita-se muito que ela é para sempre. E às vezes fica tão presa nesse para sempre que acaba tentando várias vezes, uma, duas, três, não conseguem perceber às vezes que estão dentro de uma relação abusiva porque tem esse ideal de permanecer. Tem também a questão social que acaba sendo envolvida por medo, por vergonha de se expor, de falar de como estão as relações. E uma coisa que eu sempre sugiro, conversem sobre as relações de vocês. Conversem com amigos, conversem com psicólogos, conversem com uma rede de apoio e criem uma rede de apoio, porque nós precisamos também ser um eu, um individual, antes de ser um nós dentro de uma relação. Se a relação está o tempo todo voltada a uma fusão, a uma relação fusionada, você acaba não enxergando o que está fora. E se você tem vergonha de dizer o que está acontecendo dentro da sua relação, já é uma sinalização de que tem alguma coisa errada. É verdade. E a gente não pode mais suportar. Exato. Chega, a gente precisa dar um basta, né? E é incrível como essas frustrações, elas acabam mexendo com todos em volta, né? Porque é um tipo de situação, é um tipo de coisa que você está ali fazendo, tentando e não entra com uma solução e vai envolvendo tantas outras pessoas nesse processo. Exatamente, Carla. Porque o que é que acontece? Uma relação, são no mínimo duas pessoas na relação, sim, amorosa. Só que vem de dois sistemas. São dois sistemas familiares que estão ali sendo colocados. Então, todo mundo faz parte, de certa forma, também desse meio. O cultural, o social, tudo se envolve. Então, por isso que é importante ter essa rede de apoio como forma de se conhecer também e de observar essas sinalizações. Com certeza. Fica atento, tá? Obrigada. Volta sempre, agradeço. Caroline. Estou aqui. E daqui a pouquinho a gente vai estar conversando com a doutora Michelle Amorim, ela é advogada.